nem saio, é de vez logo. Aí vêm eles. Ora, bem-vindos. Yeah.
Então, bem-vindo à Marcha da Macalhona, será a primavera. Não parte de jarretas, evidente, é um par de rosas. Ora, viva, qual é o seu nome? Diga a sua graça, diga a sua graça. António de Oliveira. Uma salva de palmas para António Oliveira. Está Maria, não é? Maria Quitéria. Maria Quitéria. E então, dou à Cláudia a recordação deste dia como prémio de participação e dou-lhe a palavra também para falar, enfim, desta marcha que organizaram no Centro Comunitário. Eu só queria agradecer a todos os utentes que tivemos muito tempo a preparar esta marcha. Foi pequenina, mas foi com muita felicidade. Obrigada e para o ano esperamos que somos muito mais, não é? Adeus, obrigada.